A nossa articulação temporomandibular, que é a articulação da boca, ela tem relações com a cabeça e o pescoço, ou seja, essa relação ela se dá por meio de conexões ósseas, ligamentares, musculares, vasculares e também nervosas. É por isso que as disfunções relacionadas ao pescoço pode interferir na articulação temporomandibular e também na região da cabeça. No entanto, nós fisioterapeutas não podemos deixar de avaliar e fazer uma abordagem mais ampla, incluindo essas regiões, pois o problema em uma pode interferir na outra.